Zé Pequeno na pegada. Hoje dia 13 de agosto de 2022. Vim aqui no meu amigo aqui de Riacho Fundo aqui, ó, deu certo. Zé Pequeno na pegada. Aí pro pessoal de Barcelona, pro meu tio, Rostiene. Dão do maluquinho, Dedé do Gato. Vai pra Tanta. Ô presa. Terceiro do Zé Pequeno na minha mão, tirando aqui um macho. Com meu filho Renê, que é dono do galo, vai pro grupo de Rui Barbosa, Maninho, Eric, Lucão, Nieto, Micael, Maciel, Jojon, o meu amigo Albera, uma presa, pra Henrique, pro Moquinho, pra Eric, Lucão, já falei, meu amigo Vinícius do Asa Branca, enfim, galera, vai pra todos do grupo, vai pra Gabrielzinho, pros taboqueiros, Aldo, os dois dão. Vai Paulinho da Goiaba, meu amigo novinho. Segura. Meu amigo novinho. Rapaz, não solta não. Vai pra Rafinha, João da Zebra. Pra galera de São Paulo. São Paulo. Cassim, Flávio do Gai. Vai pro meu amigo Fabiano. Marco do Galo Piaba. Alto do Rodrigues. Joab. Mas rapaz, solta não. Pra meu amigo Marco Alegado dos Galos de Luz. Vai pra Irã, Major Rinaldo. Solta, rapaz, solta. Eita porra. Vai. Enfim, galera, vai pra todos os grupos taboqueiros. Ricardo Queiroz. Vai pro meu amigo Sérgio. Solta, rapaz. Vai pro meu amigo Adriano de Itabira, João Eto. Isso é pequeno na pegada, viu? Dia 13 de agosto de 2022. Vai pro meu amigo Dudé, soltando pra natureza. Meu amigo Dudé, Pai Cisco, eu me esqueço o nome, pelo amor de Deus, me desculpe, dessa vez eu me lembrei. Enfim, galera, vai pra todos do grupo Taboqueiro, vai pro fanato, pro passo, meu amigo Vanieri. Zé Pequeno na pegada, terceiro Zé Pequeno, começando a fazer história.